Às vésperas da partida decisiva do Campeonato Catarinense, todas as atenções se voltam para Chapecó, onde acontece o segundo jogo da final. O Avaí chegou no início da tarde a Chapecó. O time veio completo, com exceção do lateral Capa, expulso na primeira partida da final. João Paulo deve ser o substituto. Amanhã, pela manhã, na Arena Condá, o Leão faz o último treinamento antes da partida decisiva. Deve ser apenas um reconhecimento de gramado. É manter focado, concentração, um jogo difícil. A equipe da Chapecoense tem essa vantagem, mas a hora que começar o jogo a gente tem que reverter o placar. A equipe da Chapecoense é uma equipe muito qualificada, vem numa sequência de jogos bons. Acho que, infelizmente, eles acabaram não tropeçado na Libertadores, mas acho que, independente de qualquer coisa, nós temos que procurar fazer nosso trabalho para conseguir reverter essa vantagem e conseguir o título catarinense. A Chapecoense, que voltou de Minas Gerais ontem, onde jogou contra o Cruzeiro pela Copa do Brasil, treinou hoje à tarde no CT. Apenas imagens do aquecimento dos jogadores foram liberadas. O técnico Wagner Mancini quer manter o suspense sobre quem será o substituto de Andrei Giroto, expulso em Florianópolis. Assim como o Avaí, a Chape faz o último treino também amanhã pela manhã. Eu acho que é uma conquista importante pelo que representa essa reconstrução do clube. E nós temos ciência disso e estamos trabalhando muito para estar no domingo no nosso melhor. Que a decisão ela só decide quando o segundo jogo encerrar. E nós precisamos estar no nosso melhor no domingo, porque o Avaí é um grande adversário e nós precisamos estar bem para poder consolidar o título. Quando o árbitro apitar o final da partida no domingo, algo histórico irá acontecer. Se der Chapecoense, será o primeiro bicampeonato estadual da história do clube, pouco mais de 5 meses depois da tragédia. Se der Avaí, será o título que levará o time de Florianópolis a se tornar o maior campeão estadual da história, ao lado do Figueirense.